Ei, mulher, imagine só, suas contrações começam, você recruta a família toda, todo mundo pega as malas, correm pro hospital, chega lá e... As contrações passaram, foi alarme falso. Não, com você isso não vai acontecer, porque hoje eu vou te ensinar o teste do chuveiro, que vai te ajudar a determinar se é um alarme falso ou se é um trabalho de parto mesmo. Olá, mulher, eu sou Juliana Luceno, fisioterapeuta pélvica, acadêmica de medicina e mãe de dois. Aqui nesse canal você vai encontrar muita informação valiosa sobre a gestação, o parto, o pós-parto e a maternidade em geral. Primeira coisa, vamos compreender como é que é uma contração, a sensação da contração, que na verdade é muito variável de mulher para mulher, da fase de trabalho de parto que você está, mas geralmente é um desconforto que a mulher vai sentir em região de baixo ventre ou pé da barriga, pode também irradiar para a coluna lombar, que é aqui atrás nas costas, descer um pouquinho para a pelve, às vezes algumas mulheres sentem também irradiar para o períneo e vem em cólicas, ainda é uma dor que vem e que passa. E se você observar, ela funciona como uma onda. Ela começa menos intensa, tem momento de pico, que é uma hora que a dor fica mais forte, e depois ela vai abaixando de intensidade até passar. Quando a gente pensa, então, nesse padrão de contração, é importante que a gente observe como que está acontecendo para você. E como que você vai observar isso? Você tem que registrar como as contrações estão acontecendo, para você ver se elas estão regulares ou irregulares. Quando a gente fala em trabalho de parto, a gente fala em trabalho de parto regular. Geralmente, esse processo começa, então, com contrações irregulares, depois pega um ritmo e aí sim você entende que está em trabalho de parto ativo. Mas para isso, como eu te disse, você precisa registrar. E para registrar essas contrações, você pode usar aplicativos de celular ou então anotar mesmo em um papel. É importante que você observe três aspectos da sua contração. O primeiro aspecto vai ser quando ela começa, quando ela termina, quando começa a próxima, quando terminou a próxima, para você observar de quanto em quanto tempo está vindo a contração, quanto tempo essa contração está durando, e também você vai colocar a intensidade que foi essa contração. Calma que eu vou te explicar melhor. Então, por exemplo, a gente olha aqui. Quantas horas é agora? 4h15 da tarde. Começou uma contração. Senti essa contração, anotei 4h15, depois soltei o cronômetro. Ela durou 30 segundos, coloquei que ela finalizou. Depois, daqui 5 minutos, veio outra. Depois, daqui 20 minutos veio outra. E depois só de 30 minutos que veio outra. Então, ainda não tem um padrão. Ela ainda tá irregular, certo? Se eu começo a ver um padrão, sempre tem uma contração em cada 10 minutos. Olha, ela estava vindo de 8 em 8 segundos, agora está vindo de 5 em 5. Nossa, a contração estava durando 10 segundos e agora está durando 40 segundos. Então, eu estou observando uma progressão. E com relação à intensidade? É uma nota que você vai dar. E Baby Davi tá ali fazendo barulho, gente. Crianças em casa. Você ainda vai me entender. Mas o que acontece, então, com relação à intensidade, é uma nota que nós vamos dar. Ah, então no início as minhas contrações estavam doendo aí de 0 a 10, 4. Agora tá doendo 7. Nossa, essa foi 9. Entendeu? Então, ela tá aumentando de intensidade, tá aumentando de duração e tá pegando um padrão e ficando cada vez mais frequente. Mas, o que que a gente pode fazer? As contrações começaram, você já tá na dúvida, você começou a registrar e falou, nossa, será que é trabalho de parto mesmo? Porque muitas vezes acontece dessas contrações ficarem regulares, intensas, durarem, passa 10 minutos e... acabou. Voltou a ficar irregular de novo. Isso pode acontecer. Então, antes de você sair correndo para o hospital, se tudo estiver bem, você estiver se sentindo bem, sentindo o seu bebê, não teve sangramento, enfim, tá tudo dentro da normalidade, você pode ir para o chuveiro e fazer o teste do chuveiro. Estou falando chuveiro, mas você pode usar uma piscina aquecida, você pode usar uma banheira, enfim, água morna. O que que acontece é que muitas vezes a gente tem um dia
agitado, a gente tem preocupações. Então, são liberados vários hormônios que podem acabar ali estimulando as contrações uterinas. E aí, quando você entra no chuveiro, fica ali de 10 a 15 minutos, ou imersa numa água morna, você relaxa, libera hormônios de tranquilidade, toda essa reatividade mesmo passa. E aí as suas contrações passam. Então você sai do banho, vai registrar novamente as contrações e aí passou. Ou tá vindo muito mais fraquinho, tá muito mais espaçada. E aí sim a gente pode falar então que foi um alarme falso. Você não precisou sair correndo pro hospital. E pode continuar ali sua vida tranquila. Agora, se você foi pro chuveiro, foi pra piscina, foi pra banheira, ficou ali de 10 a 15 minutos, sentiu que começou a aumentar ainda mais, trabalho de parto. Então, a tendência é sim esse trabalho de parto engrenar. E aí você já pode começar a utilizar esse chuveiro até como método de alívio de dor. Mas lembre-se que é importante você ter esse retrato das suas contrações, que é esse registro que você faz do seu momento atual. E você pode fazer esse registro aí por uma hora, para você ter uma noção de como está. Está evoluindo ou não? E lembre-se, então, desse teste maravilhoso. E olha, mulher, uma dica boa, sim. Você precisa compartilhar com outra gestante, né? Você não quer que ela passe aí por um alarme falso e chegue correndo no hospital e tenha que voltar para trás. Além disso, se você gostou da dica, deixe um curtir para mim. Se você não quer perder mais nenhum vídeo sobre parto, pós-parto, sobre tudo da maternidade, já se inscreva no canal. E eu também tenho um curso de preparação para o parto que ensina várias técnicas, que te prepara para o dia do seu parto, para você chegar lá sabendo quais exercícios fazer, como aliviar a sua dor, que também treina o seu acompanhante para te ajudar nesse momento. E eu tô deixando o link dele aqui na descrição. Vou amar te acompanhar e te preparar verdadeiramente para esse dia. Espero que você tenha gostado muito desse vídeo. Um beijo e até a próxima!